No final do mês de dezembro de 2019, os servidores públicos da área da saúde do município de Rolim de Moura ainda não haviam recebido a sua folha de pagamento. Fomos até a Secretaria de Finanças do município, na Prefeitura, para saber se o assunto já foi resolvido e solucionado. Nós temos a opção de pagar fracionado, não é uma opção assim que gostaríamos, obviamente. No entanto, o RH nos manda os arquivos de folha em arquivos separados, às vezes por secretaria, às vezes por setor. Então, assim, a gente consegue realizar o pagamento desses arquivos distintamente, em datas separadas. Quando nós chegamos ali no dia 30 de dezembro, que a gente detectou que, infelizmente, não conseguiríamos pagar a folha na totalidade, nós optamos em pagar parcial. Então, realmente, houve o atraso de alguns servidores, receberam somente no dia 10 de janeiro. Nós estamos trabalhando para que isso não aconteça, que não se repita. Nossa estimativa de pagamento do mês de janeiro até o quinto dia útil do mês subsequente, então até o dia 7 de fevereiro, nós pretendemos estar com totalidade da folha paga. O pagamento dos servidores agora está tendo a migração da agência bancária. Como é que vai estar se procedendo essa situação? Atenção aos servidores do município que recebem, tem que comparecer, inclusive os inativos que estão recebendo auxílio pelo Rolimprev, esses também têm que procurar a Caixa Econômica Federal. A agência montou uma ação para evitar transtorno, tanto para eles de tumulto, quanto para os servidores de ficar muito tempo em espera. Então, das 8h30 da manhã até as 9h, toda a agência vai estar voltada para atender só servidor. Das 9h em diante, tem 4 servidores exclusivos, 4 atendentes da Caixa exclusivo para atender servidor. Então, a gente está. Aí nós fizemos um cronograma, cada secretaria passou para os seus servidores para que compareçam na Caixa dentro dessa data que está combinada. Porque, para evitar, assim, muito servidor no mesmo momento e aí ficar muito tempo na fila. É transtorno tanto para a Caixa Econômica quanto para o servidor que vai ficar lá esperando. Esse comparecimento é para assinar a abertura da conta. Quem não conseguir assinar, essa conta não vai estar aberta no dia que a gente processar a folha, ou seja, não vai receber nenhum crédito. E em 2020, o Show de Prêmios está de volta com novidades. E dessa vez, vários contribuintes serão contemplados. Fracionou em vários prêmios para dar mais oportunidade para mais pessoas, mais contribuintes ganharem. Então a gente vai ter esse sorteio a cada 15 dias, a partir do mês de março, a gente vai ter diversos prêmios. Inclusive, o grande prêmio final vai ser uma motocicleta e a gente vai ter 2 televisores também.